Amanhã estará no YouTube, você. Subiu. Aniversário do André, mano. YouTube, pode procurar no YouTube amanhã. Mas quem é o André? André, sou eu. Cadê ele, ó? Pode procurar no YouTube amanhã. Subiu. Tá? E aí, como é que é? Fica aí, tá muito diferente? Tá bom. Então tá bom.